Alô, bem-vindo ao meu canal Mamãe Vegana. Meu nome é Sandra. Hoje queria mostrar mais uma receita da minha infância para vocês. A minha mãe sempre fazia para nós, para mim e meu irmão, que é Kartoffelpuffer. Eu sempre comia quando era criança e depois eu fazia para minhas filhas, que elas também adoram. É uma coisa bem típica que sempre tem nas festas de Natal na Alemanha. Quando é aquelas festas de Natal que eles fazem na cidade, sempre tem Kartoffelpuffer com Apfelmus. Aqui em casa tem duas partes. Uma que só gosta de Kartoffelpuffer com Apfelmus e a outra parte só gosta com salada de pepino. Eu já sou mais da salada de pepino, mas as minhas filhas gostam de comer com Apfelmus. Então, geralmente, nós fizemos com Apfelmus aqui em casa. Se vocês querem aprender como fazer essas coisas lindas aqui, nem sei se isso tem um nome em português. Na Alemanha, a gente falava Kartoffelpuffer ou Rösti para isso aqui. Se você quer aprender como fazer essa coisa linda aqui, você tem que assistir esse vídeo. Vamos lá? Então, para os nossos Kartoffelpuffer, a gente vai precisar de bem pouca coisa. Para os puffer, a gente vai precisar de batata, cebola e um pouquinho de sal. E eu gosto de comer eles junto com Apfelmus. E para isso a gente vai precisar de maçã. E se as maçãs não são doces que chega, a gente coloca ainda um pouquinho de açúcar. Primeiro passo é descascar nossas batatas. Esse descascador aqui é novo. Não tô gostando muito, muito dele, não. Mas meu outro sumiu, tem que comprar o outro de novo. Como nós comemos bastante batata, a gente precisa de um descascador de batata, que é bem mais fácil. E é melhor porque a gente não tira tanto da batata, né? É, quando a gente descasca assim, é bem fininho a casca que a gente tira. Eu vou usar aqui a minha máquina para ralar as batatas, mas se vocês não tiver, dá também para ralar com a mão. Eu já fiz também. Vale a pena, porque isso aqui é muito bom. Mas como eu tenho essa máquina, obviamente eu vou usar. Cadê o negócio para... Na tua frente, mãe. Ah, vamos usar isso. Então, eu descasquei as batatas, lavei elas e cortei em cubinhos. E agora vamos ralar. Eu acho que eu esqueci de falar, cebolas eu coloco junto, né? É sempre algumas batatas, algumas pedaços de cebola para misturar bem. Cortei elas assim. Elas também cabem aqui dentro. Se vocês não tiver, como eu já falei, tem que ralar com a mão. Olha que coisa mais linda. Olha, isso aqui tá bem ralado. Olha, uma máquina assim vale a pena. Para nós, pelo menos, vale a pena. A gente usa ela muito. Então, vamos colocar agora aqui as nossas batatas aqui dentro. Agora, aqui dentro, nós vamos misturar ainda as nossas batatas com sal. E para nossas Kartoffelpuffer colar melhor, nós vamos colocar umas 2 colheres de sopa, que obviamente eu esqueci de novo de falar alguma coisa. A gente vai precisar ainda de ou trigo, ou para quem tiver problema com glúten, também pode usar maisena. Umas 2 colheres de sopa. Isso é para nossos Kartoffelpuffer colar melhor. Agora vamos misturar tudo bem. E agora, antes de fritar, nós vamos fazer mais uma coisa. Vamos pegar uma outra bacia, uma peneira, assim, e jogar nossas batatas aqui dentro, porque elas têm muita água e aí é ruim para fritar. Então a gente coloca isso aqui dentro e a água vai pingando para baixo. Aí é bem melhor para fritar elas. Vamos colocar isso agora aqui dentro. Olha quanta água que já saiu. Sai um monte.
Eu deixo assim alguns minutos. Pode ainda até assim, apertar um pouquinho, mas não é. Não precisa ficar apertando, apertando até que sai toda a água. Assim já tá bom. E agora tá na hora de fritar. Coloco o óleo. Aqui não adianta economizar em óleo. Geralmente eu tô sempre tentando assim de economizar, mas nesse caso aqui não pode. Senão elas não fritam. Pega assim uma colher e bota a quantia, tamanho que vocês gostam. Não tem lei como vocês gostam. E agora fritar até ficar crocante dos dois lados. Esse aqui já dá para tirar e eu sempre coloco aqui aqueles papel toalha para tirar um pouquinho o excesso do óleo. Então vamos fazer o nosso purê de batata. Vamos descascar nossa purê de batata. Ah, desculpa. Vamos fazer o nosso apfelmus. Purê de batata, eu já tô louca. É o calor. Vamos descascar as batatas. As batatas de novo? Não, não. Olha, tô louca hoje. Vamos cortar as maçãs. Eu corto elas bem pequenininha, aí vai mais rápido. Tirar o caroço. Caroço. Quem quiser, ainda coloca um pouquinho de açúcar e um pouquinho de água. E agora vai pro forno. É fogo. Agora vai pro fogo. Então vocês olham quando as maçãs são assim bem mole, ó. É só amassar elas. Vocês podem botar no liquidificador ou amassar assim com garfo ou com alguma coisa. Eu vou usar de novo aqui meu amassador de batata. Eu gosto assim quando tem ainda uns pedacinhos de maçã, mas isso depende de cada pessoa. A minha filha já não gosta, ela só gosta quando a gente coloca no liquidificador e moe bem, assim que é um purê assim, mas eu gosto com um pedacinho. Agora tá na hora de comer. Como eu falei, na Alemanha a gente costuma de comer isso sempre uma vez por ano no, na festa de Natal, né? Então aí a gente come assim com as mãos, mas claro, quem quiser e quem não gosta banha nas mãos, come com o garfo. Oi, querida. E agora vamos experimentar. Muito bom. Tão crocante. Muito bom. Se vocês gostam dos meus vídeos, vocês podem me seguir também no TikTok ou no Instagram. Os links vão estar aqui embaixo na descrição. Se vocês gostaram desse vídeo aqui, me deixem um like. E se vocês querem ver mais vídeos, se inscreva no meu canal. Tchau!